Hoje vamos terminar o dia com uma obra de arte. Isso aqui é um quadro em homenagem ao ator Tatsuo Saito, um ator lá do Japão. Um quadro de madeira, aqui está em relevo, você pode ver assim de lado. Ele é 19 por 15. Então, meus amigos e minhas amigas, eu procuro fazer um canal onde tem de tudo um pouco. Se você está gostando, compartilha, fala para os seus amigos seguir o canal porque tem muita coisa legal. E tudo que eu mostro aqui está à venda lá no Instagram, Looper Bob, Sebo Ferreira e Alúdica. É só seguir a gente lá. E qualquer dúvida, manda mensagem. E se estiver gostando, segue. Se você não segue, segue o canal. Ajuda a gente a crescer para mais gente poder ver. Valeu!